A operação da Polícia Federal de busca e apreensão na mansão de Jair Bolsonaro em Brasília e a prisão de 6 serviçais do ex-presidente repercutiram com força, com intensidade, na imprensa internacional. O fascista está mais sujo do que pau de galinheiro no mundo. As denúncias de fraude dos comprovantes de vacinação evidenciam a mediocridade e o cinismo do fascista fujão brasileiro. O maior jornal dos Estados Unidos, o New York Times, destacou que, aspas, polícia do Brasil invade casa de Bolsonaro em caso de cartões de vacinação falsos, fecha aspas. A reportagem ainda especula que a falsificação seria possivelmente para ajudar Jair Bolsonaro a entrar nos Estados Unidos. Já o Washington Post realçou em seu portal na internet: status de vacinação foi falsificado antes dele entrar nos Estados Unidos, diz polícia brasileira. Bolsonaro tentou enganar autoridades americanas, fecha aspas. O conservador Wall Street Journal estampou: polícia brasileira vasculha a casa de Bolsonaro em investigação sobre vacina. E ainda enfatizou que o ex-presidente enfrenta acusações de que mentiu para viajar para os Estados Unidos. Até no site trumpista de extrema-direita da Fox News, até ele deu destaque para a operação da Polícia Federal no Brasil, enfatizando que o capacho de Donald Trump nega irregularidades. Fora dos Estados Unidos, a investigação da fraude também teve impacto. Como descreve Carmen Munari, um belo artigo no site Fórum 21, aspas, a mídia internacional acompanhou de perto a operação da Polícia Federal na casa do ex-presidente Jair Bolsonaro e a prisão de seus auxiliares realizadas na quarta-feira, dia 3. O ajudante de ordens, Mauro Cid, é um dos presos. Agências e jornais dos Estados Unidos, Europa e América Latina deram detalhes da busca e apreensão na residência de Bolsonaro, fecha aspas. Com chamadas de capa, as agências Reuters e Associated Press, AP, detalharam a ação que cumpriu mandatos de busca e as ordens de prisão. Aspas, casa de Bolsonaro invadida e telefone apreendido em investigação sobre registro de vacinas no Brasil, deu no título a agência Reuters. Aspas, casa de Bolsonaro é revistada enquanto o Brasil investiga cartões de vacinação falsas, repercutiu a APE, a Associated Press. Já o jornal britânico The Guardian estampou na capa: polícia brasileira faz buscas na mansão de Jair Bolsonaro e prende assessor. O francês Le Monde manchateou: Brasil, polícia faz buscas na casa de Jair Bolsonaro. O jornal francês lembra que durante seu mandato o ex-presidente criticou repetidamente as vacinas, dizendo em várias ocasiões que não tinha intenção de ser imunizado, enquanto a epidemia da Covid matava mais de 700 mil pessoas no Brasil. Fecha aspas. Em nosso subcontinente, o site da Fórum 21 registra os destaques nos jornais argentinos La Nación e Clarín. Esse último lembra que, em fevereiro, o governo Lula informou que há registro de vacinação contra o coronavírus do ex-presidente Lula no sistema do Ministério da Saúde. De acordo com o documento, o ex-presidente recebeu dose única da Janssen em 19 de julho de 2021 em um pronto-socorro em Perus, na zona norte de São Paulo. Bolsonaro disse em mais de uma ocasião que nunca foi vacinado, relatou o jornal. Esse é outro caso, né? Os que agora estão pegando fogo são duas vacinações falsas, dois comprometimentos falsos no Rio de Janeiro. Ou seja, Bolsonaro está enrolado. E o interessante é que essa ação, né, sobre as fraudes nos cartões de vacinação está indicando outros rolos de Bolsonaro e da sua tropa, né, dos seus jagunços. Vamos ver o que vai dar essa investigação.